programa Arte em Família dessa semana vai estar mostrando para vocês uma coisa super interessante, que aliás, eu achei muito interessante. E eu quero já agradecer ao João Carlos por essa oportunidade. Meu amigo, muito obrigado. Fiquei encantada e estou encantada. E sei que os nossos telespectadores também vão ficar encantada. Você sabe a diferença de acordeon, sanfona, gaita? Eu não sabia, mas não tem diferença nenhuma, somente no nome. Tudo é o mesmo instrumento. Vocês vão ver aí pelas imagens que acordeon é um instrumento muito popular no mundo inteiro, com tantos nomes diferentes, tendo sido criado há mais de 5 mil anos pelos chineses. E no decorrer dos séculos, houve algumas transformações, até chegar ao modelo atual. No Brasil, a primeira fabricação foi em torno de 1875. E quem trouxe o acordeon para o nosso país foram os italianos, na época da colonização. Acordeon veio para o Brasil e no princípio era chamado de concertina, que foi incorporado aos poucos pela cultura musical brasileira. E o acordeon aos poucos foi tomando lugar nos grupos musicais, porque o som podia ser ouvido por um número maior de pessoas, devido à sua potência sonora, muito maior do que os instrumentos de corda, porque na época não havia potentes equipamentos de som. E hoje nós vemos o acordeon presente em todos os tipos de ritmos, cultura e tradição. Vocês viram? Nós tivemos aí, em poucas palavras, um pouquinho de conhecimento sobre acordeon. Mas quem vai mostrar para nós, não como toca, mas sim como restaura, como conserta e como afina um acordeon? Eu estou numa oficina de torneiro mecânico. E quem vai mostrar para nós como tudo isso funciona é o senhor Reginaldo, que é conhecido como Israel. Seu Reginaldo, muito prazer em conhecê-lo, uma satisfação estar aqui no programa Arte em Família. Como é que é essa história? O senhor é torneiro mecânico, conserta acordeon, sanfona e gaita? Conta aí para os nossos telespectadores. Eu, na verdade, sou retificador de motores, né? Usineiro, né? Eu piloto torno e faço qualquer serviço em motores, mas tenho uma paixão pelo acordeon e venho desenvolvendo já ao longo de tempo a parte mecânica do instrumento e assim montei uma oficina para mexer com isso aí, porque é um gosto que eu tenho muito grande pelo instrumento, né? E acho muito fantástico esse instrumento. E aí vim desenvolvendo aos poucos. Agora montei essa oficina, hoje a gente afina, restaura, faz vários reparos aí no acordeon, né? Reginaldo, como é que começou esse restauro? Você tocava acordeon, fazia parte de um grupo musical? Como que iniciou? Há quanto tempo? Ah, assim, toda a vida eu tive paixão pelo instrumento, achei bonito. E assim eu comecei a arranhar e comprei um instrumentinho, assim, mais velho, e comecei a mexer. E ele dava alguns problemas, não tinha quem consertava. E por aí eu comecei a desmontar ele, montar. E aí fui aperfeiçoando, depois fiz uns cursos, me interessei mais pelo negócio, né? Desenvolvi mais, fiz uns cursos. Comprei umas apostilas e livros e fui aperfeiçoando e fui fazendo ferramentas. E chegou onde é que chegou hoje? Está aqui a oficina montada, né? E eu pude observar aqui que tem alguns instrumentos que o Reginaldo utiliza. Tudo isso ele já me contou anteriormente que não foi fácil. Até mesmo essas apostilas e esse estudo, isso demandou um certo tempo e também foi um estudo solitário. Isso. Foi bastante difícil, né, para chegar a aperfeiçoar aonde está hoje, porque as apostilas foi muito difícil de encontrar, eu só encontrei no Brasil em uma loja.
E eu fiz pesquisa de todo jeito, consegui uma apostila, inclusive eu achei um pouco salgada no preço, mas comprei, né? E o equipamento eu mesmo fabriquei aqui, né? O resto é mesa de afinação, o ferramental, quase tudo é fabricado aqui mesmo. E, Reginaldo, nós, na minha família, nós gostamos de música, e eu tenho uma irmã, né, que toca acordeon, e recentemente ela... A acordeon dela estava estragada, ela precisou mandar. Não recentemente, já tem um certo tempo. E aqui na região, nós não conhecíamos você. Aqui na região de Araguari, quantos afinadores e restauradores de acordeon tem? Olha, eu não conheço. Aqui, que eu conheço aqui que mexe mesmo é só eu. Por enquanto, se tem outros, eu ainda não sei. Talvez tenha alguém igual eu mesmo, que nunca fez uma propaganda e tal, né? Conserta ali só para aqueles que se conhecem de boca a boca, né? Pode ser isso. Então vamos numa questão prática. A pessoa tem um acordeon em casa, com algum tipo de problema, pode trazer aqui que o senhor consegue resolver o problema do instrumento. Se for um instrumento que der conserto, sim. Dificilmente não consegue consertar. Só se for um instrumento que está muito acabado e não compensa mais ser restaurado. Mas se tiver fundamento, normalmente vai ser restaurado, sim. Nós vamos para um breve intervalo e já voltamos com o Reginaldo mostrando um pouquinho como é que ele faz esse restauro. Joias, semijoias, bijuterias finas, óculos de marcas renomadas. Mais de 45 anos vendendo beleza, elegância, sofisticação, sempre com o menor preço e as melhores condições de pagamento. A Joia Arte Ótica, a loja que trata você como amigo e respeita seu bom gosto. A HT Calçados traz para você e toda a família a coleção Primavera-Verão. Cores fortes e vibrantes em calçados femininos, masculinos, adulto e infantil. Na HT Calçados, você parcela suas compras no cartão de crédito e ainda conta com crediário próprio facilitado. A loja mais completa da cidade em sapatos, bolsas e acessórios. HT Calçados, sempre pensando em você. Pizzaria Bella Donna, a melhor pizza da cidade agora em novo endereço. A massa mais saborosa com ingredientes selecionados para um sabor inigualável. Ambiente super agradável, aqui você se sente em casa. E para lhe presentear, toda terça, venha com sua família e amigos saborear a melhor pizza com 50% de desconto. Pizzaria Bella Donna, de casa nova, para melhor te atender. Rua Uberlândia, 161, Centro, 3242-8550, Araguari. Mama been laid off, Papa been laid off.
listen to the blues. There's nothing sacred. Arte em Família dessa semana está mostrando em um pouco de como restaurar uma acordeon. No bloco anterior, nós falamos um pouco da acordeon, conhecemos um pouco do trabalho e como o Reginaldo desenvolve essa atividade. E agora ele vai mostrar para nós uma acordeon que está em restauro e ela está totalmente desmontada. E ele vai contar um pouquinho para nós, explicar como é que é cada parte dessa acordeon. Reginaldo, você estava me explicando, aqui nós temos uma acordeon inteira, né? Isso. Ela chegou aqui com que problema? Primeira coisa, quantos anos ela tem? Ela deve ter em torno aqui de uns de 50 a 60 anos, essa acordeon aqui. É uma acordeon italiano, né, que está aqui no Brasil já há muitos anos e já foi trabalhada até que não teve mais condições, aí a pessoa chegou aqui querendo fazer uma restauração. Aí era um serviço longo. Eu tinha uma outra aqui que já estava era pronta, aí negociei com ele, passei para ele, porque ele é forrozeiro, não podia perder o trabalho, né? E ele já saiu tocando e fiquei com essa aqui. Agora eu estou restaurando essa aqui. Em vez de eu consertar ela para ele, né, eu já fiquei restaurando essa aqui no lugar da outra. Então, é isso aí. Aqui está a parte da baixaria. Já está em fase de terminar, já pôs o fole novo, ó. Já restaurou, esses baixos é tudo novo, já trocou tudo isso aqui. Já está pronta essa parte. Agora essa parte aqui do teclado, a gente ainda está em restauração ainda. Restaurando aqui o teclado, depois vai vir as teclas de acrílico aqui, porque está só a madeira, tá vendo? Mas isso aqui já está sendo restaurado. Aqui é um acordeon com ressonância e tudo, ó. Você pode ver aqui que está faltando colocar as peças aqui dentro, elas estão ali. Mas é um instrumento valioso isso aqui. É um instrumento de muita potência de som. E aqui está as gaitas, que vai dentro dela. É um acordeon em quinta de voz, né? Ó, você pode ver aqui, ó. Ela é em quinta de voz. Então tá todas as vozes que vai ali dentro do lado do teclado. Porque a da baixaria já está montada, já, as vozes. Reginaldo, eu notei aqui, pega uma dessas aqui para nós mostrarmos aqui para os nossos telespectadores. Uma curiosidade, aqui é que entra o ar para fazer o som? Isso, entra o
O ar entra por aqui, sopra nessa palheta aqui, ó, onde faz o som. Aí ela sorte, aí forma o som, né, que sai de dentro do acordeon. E o acordeon tem que afinar? Tem, sim. O acordeon sempre tem que afinar. Desafina muito. De vez em quando dá um... Porque é muitas peças, né? É, um acordeon, ele tem mais de 600 peças. Só de vozes, dependendo do acordeon, chega até 600 peças. E, Reginaldo, então eu preciso... Como é que o senhor faz? Um violão, a gente torce, né? Isso. Ali o parafuso e vou chegando no som. E o acordeon? O acordeon, a gente tem que ter uma mesa afinadora, igual essa que eu fabriquei aqui, especialmente para isso, sabe? Que você tem que usar essa mesa, porque não tem como você afinar, porque você tem que fazer esse tipo de trabalho aqui, quando você vai se afinar um acordeon. Então aqui, ó, eu tenho aqui um metrômetro aqui que é eletrônico, um afinador, e ele vai me dando aqui as alturas das notas. E aqui eu vou afinando o acordeon, sabe? O senhor vai, injeta o ar e aí vai saindo o som. Vai saindo o som, olha lá. E aqui eu vou corrigindo. Aí eu vou chegando as notas assim, nos lugares que precisa chegar, nas alturas certas. Aí, depois disso aí tá afinado. E pode montar e tá pronto o acordeon. Nunca imaginaria que se afinasse um acordeon dessa forma. É assim que afina. E isso, muitas das vezes, é tudo desmontado, limpado, trocado essas válvulas aqui, né? Tem que fazer uma limpeza, porque muitas das vezes o instrumento está enferrujado e já está com rouquidão, porque a ferrugem, ela pesa, né? Então desafina. Muitas das vezes quem desafina é a própria ferrugem. E, Reginaldo, a sua profissão principal te auxiliou e ajudou muito nesse seu hobby? Bastante, né? Porque eu... Como eu mexo com torno, com solda, e aí então eu preciso de criar uma ferramenta, para mim tem facilidade, né? Assim, eu tenho uma necessidade de uma ferramenta, eu mesmo faço a ferramenta. Então facilitou muito. E nós estávamos vendo aqui também que tem muitas acordeons, e acordeon nova. O senhor me disse que tem um acordeon aqui de fabricação 2 meses e já deu problema? Já deu problema. Talvez sai de fábrica, né? Já sai com probleminha, porque é muita voz para se corrigir e às vezes passa batido, porque a fábrica também é corrido, né? Já veio com probleminha, mas já foi resolvido. E só a título de curiosidade, hoje nas fábricas faz isso tudo de forma mecânica? É, eu trabalho bem artesanal, mas assim, não é tão artesanal igual a gente aqui, né? Já usa alguns mecanismos, né, para ajudar. Desenvolveu mais uns mecanismos que adianta mais o trabalho, mas mesmo assim é quase tudo artesanal, é pouco. No Brasil, tem muitas fábricas de acordeon? Muitas não, eu diria que tem poucas. Deve ter hoje em torno de umas 4 no Brasil, acho. Não passa disso. Verdadeiro paraíso, é isso que a Detalhes é. E neste mês de outubro não poderia ser diferente. Afinal de contas, mês de outubro, dia das crianças, dia dos professores, datas muito especiais. E a Detalhes, claro, buscou o que há de melhor, de mais bonito e mais sugestivo em presentes. Like I love you, you know you do. When we're together, gray skies clear up, and I cheer up to where I'm less depressed. Quer deixar uma criança encantada? Olha só. Toda a linha Frozen, legítima, gente. Esse aqui não é genérico, esse aqui tem o selo de qualidade, esse aqui tem garantia. É da Disney mesmo, e olha só que maravilha para você presentear o menino, a menina, para deixar todo mundo encantado, porque é um presente maravilhoso. E aqui na Detalhes você tem toda a linha, com garantia e com exclusividade. We belong together.
Detalhes é uma loja que ela encanta por si só, por sua beleza, pelo seu atendimento, por tudo aquilo que ela traz para a nossa cidade. Porque a Detalhes, ela faz parte do nosso coração. Empório Sapê, a arte entalhada na madeira maciça de demolição. Peças exclusivas com design arrojado. Na Empório Sapê, você conta com a assessoria da designer de interiores Tatiana Nogueira em seus projetos. Móveis clássicos, modernos, que compõem todos os ambientes. Empório Sapê, este é de casa. Venha fazer-nos uma visita em nosso showroom, Avenida Batalhão Mauá, 1145, 34-3242-2494. Essa arte aqui é uma arte que está passando, sendo passada para a família? Tem algum membro da família do senhor que também colabora e auxilia o senhor aqui? Tem minha filha que gosta e ela também põe a mão na massa. Ela já afina, ela faz muita coisa aqui, sabe? Então ela interessou e eu acho interessante, porque realmente ela me ajuda bastante aqui. E dos dois, quem é que toca? Tocar o instrumento? Não, eu arranho, não toco não, mas eu arranho, gosto de arranhar, tá sempre arranhando, né? Então vocês aí de casa, que conhece alguém que tá com um acordeon, com algum problema, pode trazer aqui pro senhor Reginaldo, que ele vai fazer uma avaliação e ver se compensa ou não ser restaurada ou ser arrumada, né, senhor Reginaldo? É, isso aí, se a pessoa tá com uma necessidade, quiser dar um cheguinho aqui, a gente dá uma olhada, né, se... tiver nos conformes, tiver na altura do alcance nosso aqui, a gente faz o possível para atendê-lo, né? Passa o endereço, telefone, para as pessoas entrarem em contato e até mesmo, com certeza, muitas outras pessoas que também são interessadas no consertar vão ter dificuldade. Eu acho que o senhor vai acabar virando um professor. O telefone é 342-2142, é o mesmo aqui da retífica, né, que a gente usa aqui. E o endereço é na rua Constâncio Pereira Barbosa, número 175, né? No bairro Goiás, aqui de Araguaia. Reginaldo, esse ofício do restauro, do consertar o acordeon, é um ofício que você desenvolveu de forma autodidata, né? E também é um hobby que te transforma. De 1 a 10, o quanto de satisfação você tem com esse tipo de ofício? Ah, esse eu diria que é 10, né? Porque é um ofício que eu gosto, é prazeroso para mim trabalhar com acordeon. É um ofício que eu desenvolvi não como uma atividade circular na minha vida, era mesmo um hobby, né? E por gostar do instrumento, do mecanismo, aí foi onde é que chegou. Reginaldo, muito obrigada pela sua participação no Arte em Família. Fiquei encantada e admirada com o seu trabalho e com essa forma que todo aquele sonho que a gente tem, tudo aquilo que a gente busca, a gente tem que correr atrás, a gente tem que buscar informações, estudar, porque sempre a gente encontra. Você está de parabéns. Eu espero que você tenha novas conquistas com isso. E, principalmente, essa satisfação que eu saio daqui em ver aonde uma pessoa com um sonho conseguiu realizar. Conseguiu aos poucos, porque também não foi fácil, né? 10 anos? É, mais ou menos uns 10 anos, já que eu mexo aqui nessa oficina. Não foi fácil, não. Às vezes a gente fica aqui até tarde da noite, né? Desenvolvendo uma ferramenta, consertando um acordeon, mas é gratificante, porque a gente fazer o que gosta nunca é muito difícil, né? Pode ser difícil, mas não é impossível, nem muito difícil não é. Então, muito obrigado mais uma vez, você está de parabéns e espero que a sua filha também, como você disse, possa continuar esse trabalho e assim outras pessoas também, porque assim como você tem muito serviço aqui e também nós vamos ter e outras possibilidades. Muito obrigada. Obrigada, eu te agradeço. Quero lançar aqui um desafio para minha irmã Maria Cristina. A próxima vez, nós vamos fazer em um arranjo, quero ver você tocando. E, juntamente com o seu Reginaldo, porque assim que ele preparar esse acordeon que ele acabou de mostrar para nós, ele vai mostrar e tocá-la. Para vocês, fiquem com Deus
e um grande abraço perfumado.